jogo e outro no meio aqui, no intervalo, a gente vai voltar lá para a MM. Tá muito legal por aqui, daqui a pouco a gente joga mais. É fácil, é muito gostoso. Eu tenho a diferença na minha mente aqui, nas dores que eu sinto de quando eu morro no Airsoft, quando eu morro no Paintball. No Paintball dói muito mais. Mas vamos lá, vamos ver com a galera, trocar uma ideia, falar sobre ainda sobre a estreia, sobre o lançamento do Call of Duty na MM. Voltamos para lá então, daqui a pouco a gente vem para cá de novo. Ô Jorge Júnior, compra pro seu filho o negócio aqui, pedi, beleza? Ajudei? Uhum. Então tá bom. Agora vamos atrapalhar o jogador aqui. Ele tá jogando, tá concentrado. Deixa eu ir pelo lado de cá, que é pra não atrapalhar muito. Pode, concentra lá e fala aqui comigo, tudo bem? Qual é o teu nome? Douglas. E já tá dando tiro assim, Douglas? Uhum. E já tá matando todo mundo assim, Douglas? É, mais ou menos, né? Mais ou menos, mas e aí, tá primeira gostando? Primeira vez que eu tô jogando. Caramba, ele tá mandando bem desse jeito aí, bicho. Mas tá gostando? Tô, bastante. Vocês estão olhando, tão assustado? Tão assustado? Tira foto com alguém de vocês aí. Ah, então vem, tira a foto aqui, olha só que bacana. Tá um clima legal, um clima familiar. Parece um índio. Tudo bem, Jamaica? Bem, sim. Jamaicano, sei lá, o pessoal mandou falar assim. Quem falou? Não sei, não sei. Tá todo mundo com a mesma roupa, não vou cagueta. Tá todo mundo igual, né? Tá, mas fala o teu nome então, Jamaica. Jaime. É o jamaicano esse daqui, o Jaime. Fala pra mim, você tá usando... A tua é a única diferente aqui. Por que que ela tem essa coloração? Pra ficar mais escondido ainda? Porque eu sou diferente. Não, mas vamos lá. Além da arma aqui, você tem também pistola, tá com rádio? Pistola, rádio e o fuzil. Ou seja, eu quero ser o seu amigo. Eu não quero ser contra do seu time, eu quero estar ao seu lado ser. Já somos, né? Estamos usando a mesma farda, então tá valendo. Bom, beleza. Vamos fazer o seguinte, você fala assim, ó, a gente tá aqui dentro da MM, a gente tá indo lá pro tiro agora. Fala, vamos então ver tiro de verdade. Vamos então ver tiro de verdade. Cabeça. Atenção pessoal, rapidinho. Eu falei pro Walter que ia ser só um tiro. Tô falando baixinho aqui que é pra ele não ouvir. Eu falei pro Walter que ia ser só um tiro. Mas a galera tá se preparando e tá, vai colocar o full. Qual é a diferença? Um tiro é quando você dá só um pá. Quando é. Tá. E o pessoal. E o pessoal vai atirar em full. Eu tô com dó do Walter, mas é putz grilo, tem que sacanear isso. Seja bem-vindo, Walter. É com carinho que a gente lasca com você. Tá pronto, aê? E a nossa vítima se preparando já. Ele tá segurando. Tu vai segurar mesmo? Não prefere grudar? Vai tomar no dedinho, vai ficar? Não? Então tá. Pera aí. O negócio é o seguinte. Vamos ver a frescura dele agora, que se ele der pra trás, eu vou. Eu vou! Como eu já fui. Como é que é o negócio? Segura, é um tirinho de cada, é só um... Ou vem todo mundo, se posiciona e... Pá! Eu não sei, eu acho que eu não vou conseguir. Eu acho que depois que eu tomar o primeiro, eu não vou continuar aqui, velho. Então é melhor todo mundo de uma vez dar um tiro. É melhor. Atenção, pessoal! Todo mundo em posição. É só um. Ele não tem tanta coragem quanto a mim, quanto eu, né? Mas... É um tiro de cada um, inclusive eu vou usar a arma do diretor, do Douglas, e também vou fazer questão de deixar a minha marquinha. Isso é só uma pra ver o que pode acontecer com a pessoa sem uma proteção. Tá? Atenção, coloca aí atenção, põe barulho, deixa vermelha a tela, vem cá, rapidinho, vem cá. Isso que estamos fazendo aqui não tem nada a ver com o jogo de Airsoft, não faz nada, não faz parte do dia a dia. Pelo contrário, isso é uma insanidade, é uma retardadice do programa Putz Grila em colocar em perigo a vida desse garoto. Embora não é tanto perigo assim, eu já tomei, isso aí é molezinha, vai ser uma tranquilidade. Mas não repita essa cena, pode ver que ele está com proteção nos olhos, proteção na boca, está com capacete e aqui tem amigos e pessoas atiradores que não vão sacanear. É um tiro. Eu falei pro Walter que esse é só um tiro, mas a galera está se preparando e tá, vai colocar o full. Qual é a diferença? Um tiro é quando você dá só um pá, quando é tá, e o pessoal... E o pessoal vai atirar em full. Só pra mostrar como é que fica na pele e pra mostrar o alvo e a mira da galera, beleza? Não repita essa retardadice em casa.
respeita, tá bom? Isso não tem nada a ver com o... Isso não tem nada a ver com o dia a dia do Airsoft. Ó, o mamilo esquerdo eu acerto, hein? Nem vem, nem vem. 3, 2, 1, vai! Representando o Fábio Schiavone, na época teve medo, e o Walter hoje chegou e representou aqui. E olha, representando a galera do Guarujá. Parabéns. Eu queria parabenizar vocês, são bons de mira. Caraca. Não erraram uma, não erraram uma. Mas tamo junto aí, rapaziada. É, 3, 2, 1. É, o que é bom dura pouco. Tava tão bom dar tiro, tava tão bom brincar e entrevistar a galera, mas o programa vai finalizando por aqui. Olha pra cá, deixa eu ver nessa câmera aqui. Tudo bom? Estamos gravando. Não, aqui, vem cá. Estamos gravando aqui com essa câmera aqui, estamos gravando com a outra, tem outra, toda uma produção na filmagem, na edição desse programa, em especial Douglas de Biasi. Até por isso você viu a qualidade do programa. Bicho, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 32, eu contei agora assim. Depois, de repente, aparece mais. Fica paradinho pra ele poder filmar, pra poder ver direitinho. É, eu tomei já esses tiros. Eu sei o que você tá sentindo agora. Uma pequena agulhada, uma dorzinha de leve, mas que daqui a pouco passa. É verdade, é verdade. Eu quase entrei em choque ali. Realmente, o pessoal é muito bom de mira. Eu acho que não conseguirá errar um alvo tão fácil e tão perto. Não queria tão perto, queria alguma coisa mais longe, mas infelizmente isso não aconteceu. Só um minuto, peraí, segura o microfone com a outra mão e vai falando. Enquanto isso, eu já tinha me preparado. Era eu quem ia tomar esses tiros, então eu me preparei. Agora eu vou cuidar de você. Vai falando e agradecendo ao pessoal. Vai, então é o seguinte. Programa Putz Grila, é isso aí, cara, tamo aqui na amizade, tamo aqui em Santos, tomei um monte de tiro ali e tal, pessoal gente fina e tal, gostei, tão preparados pra conseguir, ai caralho, tão preparados mesmo e tal, pessoal tá de parabéns, gostei, gostei. Meu Deus, desculpa, já deu. É que eu vou... Não, tem mais um monte, vira aqui, tem um aqui atrás. Você quer que eu passe em mais lugares? Pra evitar, não, é pra evitar a infecção. Até não, um o que é aqui, homem? Hoje eu tomei meu tiro. Tem já certeza? Tá beleza. Tá beleza. Aqui já era, demorou. Tá, é porque isso aqui eu sei que arde pra caramba. Não, então é verdade. Aproveitar, vamos aproveitar. Tem certeza que não quer sentir mais um pouquinho? Isso aqui dói, bicho. Isso aqui, ó. Quem sabe do que eu tô falando? Tintura de iodo, isso aqui. Pelo amor de Deus, como esse bagulho dói e arde. Mas tudo bem, melhorou. De boa, de boa. Vou lá de novo. Sem problema, demorou. Deixa eu agradecer então mais uma vez o Danilo, quem fez o convite pra gente, a todas as equipes que participaram da inauguração, né, aliás, do lançamento do Call of Duty lá na MM Santos Informática, lá no Praia Mar, em Santos. E aqui de Santos a gente termina agradecendo o carinho da sua grande audiência, prometendo voltar semana que vem com mais um programa como esse. Louco, diferente de tudo aquilo que você já viu. Sempre com um olhar de humor, um olhar crítico, sempre tentando levar entretenimento pra você. Obrigado, Walter. Nada, obrigado a vocês. Eu agradeço a oportunidade de ter vindo aqui tomar esse tiro e estamos pronto para a próxima. Paraquedas, bang jump, sei lá, forca. Bem-vindo, então. Seja bem-vindo ao Putz Grila e tem São Tomé das Letras com você também, né? Tem, de novo. Vamos lá, demorou. Tamo junto. Demorou. Falou.